Chave, tu chave! Lindo! Com calma! Ui! Que? Ui, isso! Queres fazer já? Queres fazer já? Calma, Pim! Cala a boca, vai! Vai, tá operado! Dois, dois, dois! Vai, filé! Ganha! Tiago, sai, Tiago! Sai, Tiago! Tiago, não faz isso! Vamos ver o que é que vai mostrar. Passou, foi! Passou! Ai, Jesus!